Este Construindo um Sonho é um oferecimento da Caixa. Caixa, pela paz, o Brasil é uma só torcida. Você vai se emocionar com a mãe que travou uma luta incansável para criar seus filhos sozinha. A gente veio aqui hoje, Ana, para realizar o seu sonho que você tanto quer e o sonho da sua filha, tá bom? Deus abençoe. Amém, amém. A gratidão dos filhos por uma mãe que deixou de comer para não faltar alimento para a família. Ela é a melhor mãe do mundo. Que conselho que você dá para sua mãe? Pra ela nunca desistir do sonho dela. Meu sonho é, sabe, minha mãe, eu ter assim, né? A poder ajudar minha mãe e falar, mãe, vamos passear hoje, sabe, vamos no restaurante. Ela nunca teve essa oportunidade. Não tem oportunidade. Meu pai nunca fez isso por ela. Bom, gente, Construir um Sonho de hoje vai começar de uma maneira diferente. Será que essa casa que eu estou, olha só que bacana, precisa de uma reforma? Hã? Claro que não, né? Agora, afinal, o que eu vim fazer nesse lugar que está perfeito para se morar? Na verdade, é o seguinte. A participante do Construir um Sonho de hoje, ela não mora aqui. Esse lugar aqui, essa casa, é o lugar onde ela trabalha. Ana Maria é uma mãe extremamente dedicada, que lutou muito para criar seus 4 filhos e fez tudo sozinha. Aos 56 anos, ela ainda não pode descansar. É do trabalho aqui nessa casa que Ana Maria tira o dinheiro para sustentar a família. Agora, Ana Maria não sabe, mas hoje a Ana Maria, ela vai ter um dia de rainha. Verdade, um dia de rainha, com tudo que ela sempre sonhou em ter. E quem vai me ajudar a preparar essa surpresa aqui nessa casa é o patrão dela, o Fernando. Vem pra cá, Fernando. Tudo bem? Tudo bom. Obrigado, hein, Fernando, por nos ajudar nessa surpresa. Agora, quanto tempo a Ana Maria trabalha com você? 4 anos. 4 anos. É uma boa funcionária. Boa funcionária. Você gosta dela? Muito. O Fernando disse pra Ana Maria o seguinte, que hoje você vai fazer uma festa, é isso? Isso. Pra quem? Pra minha mãe. Pra sua mãe. E que você precisa dela. Dela. Bacana. Ana Maria acredita que ela vai ficar responsável em receber os fornecedores. Agora, o que ela nem imagina é que tudo isso que nós bolamos aqui não passa de uma grande brincadeira. Ana Maria vai ter experiências que ela nunca imaginou em ter, não é verdade, com Fernando? Com certeza. Tá bem legal a surpresa? Bem legal. Ana Beatriz, que é a filha mais nova da Ana Maria, ela foi a grande responsável por contar pra gente a história dessa mulher batalhadora. Agora, nem a filha tá sabendo que nós preparamos pra mãe, não é? Não. Ninguém tá sabendo? Ninguém tá sabendo. Vai ser bom demais, vai ser divertido. E claro que vem a grande notícia, que ela vai receber um presente muito especial do Construindo o Sonho, uma casa nova. Fernando, eu vou ficar escondido aqui num cômodo. Tá, joia. Você me ajuda, hein? Com certeza. Vou monitorar tudo. Vamos lá? Vamos lá. Boa sorte pra nós. Tô. Vamos lá. Oi, Fernanda. Oi. Tudo bem? Oi, joia. Prazer. Tudo bem? Ana. Prazer, Ana. Tudo bem? Se você precisar dela... Ah, legal. Chico. E nessa primeira etapa, ela que é apaixonada por doces, ela vai pôr um monte de doce que a nossa chefe vai dar pra ela, mas ela nem imagina que tudo tá sendo feito pra ela. Olha lá. Bom, vou continuar a passinha então. Tá bom? Ai, que bom. Então tá bom. Lá dentro já vem. Ai, você me ajuda experimentando. Essa parte é boa, né? Ótimo, tá vendo? O nervosismo. Ela gosta de doce. Ah, tem essa daqui também, ó. Você também. Uma coxinha. Ficou bonito? Eu acho que se eu colocar uma calda de chocolate aqui, ó. Senta aí, Ana. Pronto. Ai, que bom, pronto. Porque agora eu vou te servindo, daí você me diz o que quiser. É, você é a dona. Ai, um brigadeiro, que tal? Se a gente enfeitar assim, ó. Bom, ela tá começou a provar os doces. Vai dar um monte de doce pra ela provar. Tá gostoso? Ai, que bom. Vê, se, porque... Você nunca fez uma festa assim. É um pudim de leite com mentira. Você acha que ela vai desconfiar? Não. Não.
Outra coisa a gente coloca. Bom, agora é o seguinte. A primeira etapa dos doces, ela tá comendo tudo quanto é doce. Agora vai chegar. Tá gostoso? Uma massagista. Mas você e a massagista vai dizer tá que gostoso, quer fazer um teste na marca, na massagem, pra ver se vai agradar. Adivinha quem vai pra marca tá receber massagem? Tá bom. Ana. Diane, fala que você usa uma técnica nova e enquanto faz massagem, a pessoa tem que expressar o que ela está sentindo para relaxar. Eu fiz um curso, uma técnica nova de massagem. Tudo. Então isso. você pode abrir então o coração. Você pode abrir o coração, é terapia falar. Também, tá? Ah, pode falar, eu estou aqui para escutar. Me fala dos seus filhos agora, então vamos fazer massagem, quero te ouvir. Me fala dos seus filhos, me fala a qualidade de cada um. Quero te ouvir agora, abre o coração que eu vou fazer massagem. Fala pra mim. São um menino bom, viu? São, graças a Deus. Graças a Deus, tem visto de nada. Uhum. Criei muito bem eles, viu? Ai, graças a Deus, são trabalhadores. Olha, mas eu tô sentindo um nó aqui, e aqui essa região, né... É quando a pessoa é muito presa, uma pessoa sofreu bastante, não sofreu? Sofri. Muita coisa, né? Viu, tá preso mesmo, viu? Trabalhei bastante na roça também. Morou na roça, né? Na roça. Na roça sofre, né? Deixa ela falar agora. Uhum. Pode? E sofri bastante, né? Bem dizer, eu criei ele sozinho, né? Sozinho. Deixa eu falar. Uhum. A gente não combinava bem. Acabei criando mais sozinha as crianças. Verdade. Ah, do sonho mesmo é da minha casa. É? Do sonho mais que sempre quis, né? Uhum. Eu sempre falava pra ele assim, eu quero ter uma sala, né? Casa. Porque a minha casa não tem sala, tem só cozinha, né? Uhum. Aí ele falava assim pra mim, pra que sala? A sala não precisa, né? Não sei o quê. Uhum. E aquela vontade de arrumar uma casa bem assim, sabe mesmo? Ter uma sala, né? Com cortina. Uhum. E nunca teve, né? E você acha que você vai conseguir? Você vai conseguir? Eu tenho fé, viu? Deixa ela falar. Eu tenho fé em Deus, não. Uhum. Tem que ter, né? Ah, tem que ter. Tá gostoso, Ana? Nossa, até dando fome. Olha lá, chegou. Agora é o seguinte, chegou a maquiadora. Chegou a maquiadora? Adivinha? E que a maquiadora vai fazer todos os testes. Claro. Michele, fala assim, ó, tô esperando o assistente meu pra ele trazer uma base que eu esqueci, ele tá trazendo uma base, vai entrar, daqui a pouco vai chegar meu assistente que eu vou testar uma outra base, que essa não tá boa na sua pele. Deixa eu passar aqui, meu assistente daqui a pouco vai chegar, porque não vai dar pra maquiar um monte de gente sozinha, né? Agora é o seguinte, agora eu vou lá, vou maquiar mais, vou fazer surpresa, né? E vou ler a carta que a filha dela escreveu. Podemos ir lá, devagar, sem fazer barulho. Silêncio, cuidado. O quê? Parece um sonho. Deixa eu ver, olha pra mim. Esperar pra guardar isso pra mim? Deixa eu ver. Nossa, Ana, depois tem outra coisa pra experimentar. Ai, eu não acredito. Não acredito que está acontecendo isso comigo. Ai, meu Deus do céu. Você não se conseguiu de nada? Desculpa. Olha quem ajudou a gente aqui, olha quem ajudou a gente para virar dela. Obrigada. Meu Deus do céu. Você já viu essa cartinha aqui, não? É? Minha filha. Eu vou ler pra você. Meu nome é Ana Beatriz, eu tenho 12 anos. Hoje ela tem quantos anos? Ela tem 14. Eu moro em Ideatuba, São Paulo, e agora eu vou contar um pouco da minha história. Faz muito tempo que eu tento mandar essa carta, mas nunca consegui. A minha mãe se chama Ana Maria, tem 54 anos, 4 filhos. É separada há mais ou menos 3, é isso? Exatamente.
A casa que eu moro não é terminada. Tá ruim a casa? Muito ruim. Tem muitas goteiras? Tem bastante rachadura. Rachadura? Tem bastante. Umidade? Tem. E depois que minha mãe se separou, ela teve que sustentar a casa sozinha. Foi muito duro. Foi muito duro pra mim. Foi difícil demais. E como que tá sendo a vida agora? Passei muita necessidade na minha vida. Mas criei o pouco que eu tinha, eu dava pra ela. Minha mãe trabalha de faxineira, ela ganha muito pouco, mas nunca deixou faltar nada em casa. Verdade. Minha mãe tem muita fé que um dia você vai pegar a carta dela. Verdade. Confesso que eu já cheguei a desistir, mas minha mãe sempre me falou para eu ter muita fé em Deus e acreditar. Por favor, Celso, venha realizar o sonho da minha mãe e o meu também. Não tô acreditando. A gente veio aqui hoje, Ana, para realizar o seu sonho que você tanto quer e o sonho da sua filha, tá bom? Obrigada, Deus te abençoe. Amém, amém. Qual foi a pior fase da sua vida? Conta pra mim. Olha, foi mais pior quando eu separei, que eu tive que entrar num serviço assim mesmo, sabe? Por mês, assim, na fábrica, né? E chegar cedo, 5 horas da manhã, levantar cedo, ganhar minha filha no braço, sabe? E deixar ela na casa da minha irmã. Eu todo dia, essa vida, todo dia, falei, não, eu vou lutar, eu vou trabalhar. Fiquei muitos anos nessa fábrica trabalhando, né? Pra não deixar faltar nada pra ela, nunca deixei. Então a senhora não viu a filha crescendo? Não vi, eu não vi minha filha crescendo. Eu não vi, ela ficava chorando, que era minha mãe, que era minha mãe. Eu falei, não posso, filha, fica aí que eu preciso trabalhar. Como que era o momento de deixar sua filha com os outros? Nossa, era a coisa mais triste do mundo. Tinha que tirar dos braços, assim, né? Assim, depressa, assim. Nossa, ele foi muito triste pra mim. Aquela menina é tudo pra mim, nossa. Ela me faz carinho, ela é tudo. Eu falo, minha mãe, você merece tudo. É muito amorosa demais, nossa, ela é amorosa demais. A gente vai lá no Tancredo Neves fazer a surpresa pra Ana. Ana Beatriz, né? Ana Beatriz. Você vai comigo? Vou. Vai me mostrar a casa? Nossa, amor. Então vamos lá? Vamos. Então vamos lá. É ela ali, não é? Ela lá? É a minha ela, filha Andréia. Olha lá. A alegria tá chorando, Vitadinha. Que dó, ela que escreveu a carta. Ela não acredita, olha lá. Vai lá abraçar sua filha, vai lá contar pra ela. Vai lá, vai lá contar pra ela. Tudo bem? Tá tremendo? Ela. Eu sou irmã dela, é filha também. É filha também? Você que escreveu a carta? É? Por que você escreveu pra gente? Porque eu queria ajudar minha mãe. É? Porque ela precisa? Muito. Ela é a melhor mãe do mundo. Você já falou isso pra ela, não? Já, muitas vezes. É? E o que, que você disse da sua filha pra mim lá? Eu disse que ela é uma filha carinhosa, muito boa. Sempre ali, junto comigo, nunca larga de mim. Né, filha? Sempre falando, dando conselho. Desde a idade, ela dá conselho pra mim. Que conselho que você dá pra sua mãe? Pra ela nunca desistir do sonho dela. Um dia ele vai chegar. Um dia ele vai bater na nossa porta. E bateu? Bateu. Quando me entregaram a sua carta para ler, eu fiquei comovido com a história. Uma criança de 12 anos, já preocupada com a felicidade da mãe, já reconhecendo o trabalho da mãe. Porque ela rala pra caramba, não é verdade? E você acha que uma casa nova nesse terreno vai mudar a vida de vocês, não? Vai. Por quê? Ai, eu sempre quis dar alguma coisa pra minha mãe, recompensar o serviço dela, tudo que ela me deu. Eu acho que isso vai recompensar tudo que ela fez pra mim até agora. Você tem consciência do sacrifício da sua mãe? De trabalhar como secretária do lar, como faxineira,
para poder sustentar você? Tenho. Você tem consciência tenho. Disso? Não é fácil, né? Não. Não é fácil. Eu sei que não é. Você já se colocou no lugar dela? Já, muitas vezes. Que filha bacana, hein, mãe? É. E essa filhona essa aqui? Essa daqui também, eu criei ela sozinha. Bem também, sozinha? Sozinha também criei ela. O mais velho, sozinha. Agora, a casa aqui é bem simples, não é? É simples. Tem quatro cômodos. Isso. E quando seu marido te deixou, estava assim? Mesmo jeito. Mudou não, nada, sempre pode, mesmo pode jeito. Mexer em nada? Nada. Você já viu algum momento ela chorando escondida? Chorava escondida. Por quê? Porque eu não queria que eu visse eu chorar, né? Viver um sofrimento, né? Não queria. Eu me senti ficar triste, né? Pra não ficar triste. Você sabia? Não. Dói? Dói. Bom, eu quero conhecer sua casa. Posso conhecer sua casa? Posso entrar? Pode. É rapidinho pra ver, porque é pequenininha a casa. Vamos lá. O cachorro é bravo ou não? Não. Pela parte de fora da casa, já dá para imaginar o que encontraremos lá dentro. A falta de acabamento nas paredes chama a atenção. Na cozinha, os armários estão em péssimo estado, as portas quase não fecham. O fogão não foge à regra. Esse é um dos únicos cômodos que possui revestimento no piso e nas paredes. O quarto da Beatriz está sem pintura, como grande parte da casa. Os últimos reparos feitos na parede do local ainda estão visíveis. A porta do cômodo está se desmanchando. O estado do banheiro é ainda pior. O encanamento está aparente e a má instalação do chuveiro pode gerar um acidente. O excesso de umidade do lugar está fazendo com que o piso levante. Um banheiro no meio do corredor chama a atenção. Tem um banheiro aberto aqui? Era onde eu tinha começado. Ah, peraí, qual pessoa vem aqui? Vai usar o banheiro. Quem usa aqui? Alguém usa? Não, eu usava quando eu tava morando aqui no fundo. Ah, você usava aqui? Usava, porque a gente morava aqui, só nisso aqui. Você morava só nesse cantinho? Ela morava aqui, com criança e tudo. Com os meus filhos. Os três aqui? Três aqui. Aí pra tomar banho era aqui? É, tinha chuveiro aí. Aí pra ir fazer as coisas? Aqui? Sem parede? Essa parte da casa está inacabada. A falta de dinheiro fez com que Ana Maria abandonasse essa área. O quarto da Ana Maria é usado como sala pelas visitas. Chegou? Esse aqui é meu filho. E aí, tudo bem, mamãe? Beleza? O que você acha da sua mãe ganhar uma casa? Eu acho que minha mãe merece, é uma mulher muito batalhadora, né? Sofreu na vida pra criar, né? Sofreu. Sofreu muito? Sofreu. Trabalhou aqui em casa, né? Faltava as coisas. Faltava de jeito. Merece. O meu sonho é, sabe, minha mãe, eu ter assim, né? A poder ajudar minha mãe e falar, mãe, vamos passear hoje, sabe? Vamos no restaurante. Ela nunca teve essa oportunidade. Tem essa oportunidade. E meu pai nunca fez isso por ela. Eu tenho esse sonho. Mãe, vamos viajar com o papai hoje, passar um feriado. Ela, meus irmãos, tá precisando de ajuda ou... Cara, preciso de ajuda, tá aqui, cara. Um dinheiro, se não for um dinheiro, né? Ajuda essa conversa. É isso, meu sonho é isso. Ajudar minha mãe. Fazer o que meu pai não fez. Pra ela. É mãe. Verdade. Bom, prazer conhecer você, um prazer conhecer você. Eu acho que essa casa aqui vai desaparecer. Vai. A partir de hoje, podem comemorar. Porque em 15 dias, essa família vai ter uma casa nova, linda, do jeito que vocês sempre sonharam. Obrigada. E vai ser o orgulho da sua filha e o orgulho da mãe. Vai ser uma casa maravilhosa. Eu só agradeço muito a Deus, né? E vocês, né? Agradeço muito, do coração. Eu não acredito ainda. Ana Maria criou os filhos sozinha.
e trabalhou duro para dar uma vida digna a eles. Com tanto tempo e esforço dedicado à família, ela nunca pôde realizar seus próprios sonhos. Admiradora da força da mãe, Beatriz quer mudar isso. Ela sonha em poder retribuir tudo o que Ana Maria fez por ela. E o Construindo Sonho vai ajudá-la nessa missão. Elas arrumam as malas, sabendo que daqui para frente, muitas coisas irão mudar. A equipe da Lusitana Mudança ficou responsável por organizar, embalar e transportar todos os pertences da família. São mais de 85 anos fazendo esse trabalho com muito cuidado e responsabilidade. Com mais de 30 anos, a casa construída pelo pai da Beatriz não tem condições de receber uma reforma. Ela precisa ser demolida. E a preparação do terreno da casa da Ana Maria e da Beatriz ficou a cargo da Marte Terra, Terraplanagem e Pavimentação Limitada. A empresa trabalha com terraplanagem, pavimentação, infraestrutura e usina de asfalto e é referência em Indaiatuba e região. É hora de dar início à construção do novo lar da Ana Maria e da Beatriz. Construindo Sonho está aqui em Indaiatuba e nós vamos encarar um novo desafio. Vamos aí, galera! Em todas as nossas obras, os trabalhadores usam equipamentos de proteção individual, conforme determinação do Ministério do Trabalho e Emprego. O projeto da nova casa vai aproveitar grande parte do terreno. Nossos trabalhadores terão muito trabalho pela frente. A nossa parceira, Lockgel, doou os equipamentos adequados para essa obra. Para saber mais, acesse o site www.lockgel.com.br. Com os equipamentos em mãos e sem perder tempo, a equipe começa a preparar a fundação da nova casa. Em Budas Artes, Ana Maria e Beatriz aproveitam todas as mordomias do Hotel Rancho Silvestre. Com mais de 40 anos de história, o hotel se tornou referência, tanto em eventos corporativos, como no atendimento às famílias que buscam um lugar de lazer. Vale a pena conferir tudo sobre o local acessando o site que está em sua tela. De volta em Indaiatuba, a obra segue em ritmo acelerado. Nas áreas internas da casa foi aplicado o Barra Flex, um impermeabilizante manta líquida flexível de fácil aplicação. E impermeabilizante Barra Flex é da Belsec, deixa seco toda a vida. A equipe responsável pela alvenaria está quase finalizando o trabalho. A MGM, especialista na fabricação de portas e janelas, está instalando as esquadrias da casa. Todos os produtos têm garantia de 5 anos e são de fácil instalação. A Ana Maria e a Beatriz não fazem ideia de como será a casa nova. Elas irão adorar algumas surpresas que nós estamos preparando.
Olha a qualidade e a beleza dos produtos Embramaco. Tem linha madeira, calçada, cimento, marmorizados e travertinos. Você sabia que os produtos Embramaco são resistentes à mancha d'água? É a garantia que o produto vai continuar bonito por muito mais tempo. E agora com mais uma novidade, o lançamento da nova linha de porcelanatos esmaltados Embramaco, que você encontra nas melhores lojas de acabamentos de todo o Brasil. Confira no site. E não é que o cronograma está sendo seguido à risca. O prazo de entrega será cumprido direitinho. As tintas Lux Color irão trazer cor e mais alegria para casa. Sempre com produtos de qualidade, a Lux Color tem um compromisso público de produzir tintas premium. Lux Color, a tinta da pintura inteligente, cobre, rende e dura muito mais. Longe de casa, alguns dias, a Ana Maria Beatriz não consegue parar de pensar como será o novo lar. Esse sonho que parecia tão impossível está prestes a se realizar. Todos os espaços verdes da casa ficaram sob a responsabilidade da equipe da Paisagismo Pé de Café. A empresa é especializada em desenvolver e executar projetos, além de comercializar plantas. Até o secretário de Urbanismo de Indaiatuba, José Carlos Celone, quis ver de perto o resultado de todos esses dias de trabalho. Quero agradecer, parabenizar ao Celso, a toda a sua equipe, por estar em Indaiatuba nesse programa Construindo um Sonho. Parabéns a todos e que a família seja muito feliz, porque realmente a casa ficou muito boa. Parabéns a todos e ao Celso, ao seu produto. Depois de passar a vida inteira desejando um lugar decente para morar, Ana Maria irá finalmente ver esse sonho se transformar em realidade. E isso tudo graças ao amor de sua filha Beatriz. Sem ela, nada disso teria acontecido. Estamos em Indaiatuba, onde fomos recebidos muito bem por essa população carinhosa. Estamos aqui para falar da Ana. A Ana morou nesse lar há 30 anos. E durante todo esse tempo, ela sonhou muito com um lar digno. E a vida dela começou a mudar porque a Beatriz, a sua filha, escreveu uma cartinha pra gente. Do meu lado aqui, eu tenho parte da família. Eu tenho a Andrea, o André, o Anderson e também o Luiz. Agora o seguinte... A Ana, apesar de todas as dificuldades, lutando bastante, ela sempre ajudou um irmão chamado Luiz, que é você, não é verdade? Perfeito, Celso. Que momento que você lembra de dificuldade que sua mãe estava presente? Celso, eu lembro quando minhas crianças eram tudo pequenininho, né? Nenezinho morava nessa rua, né? Até mesmo por falta de muitas coisas. Desculpa, né? E é difícil até falar, né? Mas ela me ajudou muito, muito, muito. Eu não tenho, olha, agradecer é pouco, muito pouco, Celso. O que ela fez, que ela ajudou, o pouco que ela tinha, ela tirava lá do armário, né? Ela falou, não, tá aqui. Levava lá, lutando, né? Trabalhando. O coração dela é grande. Que momento que você lembra que a sua mãe te emocionou, assim? Que você falou, caramba, olha só o que minha mãe tá fazendo por mim. Ah, cara, são muitos, mas assim, o que eu lembro é, né, quando ela levanta 5 horas da manhã, saindo pra trabalhar, hein? Fazer café. Não, filho, eu vou levantar, faço o café pra você. É muitas coisas, mas o que eu lembro é isso. Minha mãe, te amo, mãe. Não, Celso, eu estava lembrando hoje, né, que ficou gravado na minha mente, um dia que meu irmão era pequeno, né, a gente era pequeno e ela saía para trabalhar a pé, né, longe. E chegou um dia que ela falou, chegou no portão, não esqueço disso, e a gente falou, mãe, você recebeu hoje para comprar aquela bolacha? Ela falou, não, meu filho, mas eu sei que Deus vai ouvir minha oração.
Eu não sei, ficou gravado na minha mente, Celso, até hoje. A Ana Maria tinha um sonho, de ter uma casa linda, uma casa digna. E hoje esse sonho vai se tornar realidade com Construindo 2015. Quero receber agora as protagonistas dessa história. Vem pra cá, a Ana e a Beatriz. A Beatriz é a filhota que escreveu pra gente. Venham pra cá, recebendo o carinho de Indaiatuba. Fica aqui. Tô muito emocionada, muito mesmo. Tô com meu coração pra se levar pra boca. Vai abraçar os filhos e... Ai, filha, não. Tava com saudade. Obrigada, tá bom, obrigada. Obrigada por tudo, tá bom. Eu não me Deus abençoe, meu irmão. Deus abençoe. Deus abençoe. Uma coisa maravilhosa. Deus abençoe, Senhor. Conta pra mim, o que você está sentindo agora, vendo o sonho da sua mãe realizado através da sua carta? Muita emoção, né? Porque eu nunca pensei que isso podia acontecer. Eu mandei a carta, mas nunca pensei, nossa, o Celso na minha casa. É diferente, é muita emoção mesmo. Não tenho nem palavras pra descrever. O Anderson falou pra mim que quando você voltava pra casa, as crianças estavam brincando e falavam, mãe, deu pra comprar bolacha? E muitas vezes você dizia que não, é isso? Verdade. Aí eu entrava pra dentro e falava, não, mãe, não me preocupa não. Deus vai suprir, mãe. Deus vai... Você vai conseguir comprar na nossa bolacha. Era muito triste. Nossa, eu ficava ajoelhada com o sabor a Deus, sabe? Falava, um dia vai acontecer um milagre na minha vida. Aconteceu. E o Senhor usou esse homem de Deus que é você. Agora, antes de eu abrir a cortina, eu quero que você me conte como que era a casa que você estava morando. Ah, era ruim, né? Tinha aquele muro, só aquele pedaço, né? Aquele vão assim do relógio e aquele portão, né? Era bem veinho também. Na frente era assim, né? E aqui era tudo de aqueles buracos, aquelas pedras, né? Preparem-se, porque Indaiatuba está recebendo uma das casas mais bonitas do Construindo um Sonho. Essa cidade merece, porque o povo é acolhedor, recebeu o pessoal da SBT muito bem. Aliás, agradecer todo o pessoal do bairro, da vizinhança. Muito obrigado pelo carinho que vocês têm e tiveram com toda a equipe da SBT. Todo mundo agora! 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, pode abrir! Aconteceu na minha vida, gente.
Durante 30 anos, Ana Maria sofreu, mas nunca desistiu. Muitas vezes na antiga casa, colocou os joelhos no chão e pediu a Deus um milagre em sua vida. Hoje, não é um milagre, não é um milagre em sua vida, e sim uma retribuição por ser uma mãe verdadeira, uma mãe que, apesar das dificuldades, criou seus filhos com muita dignidade. E hoje ela vai entrar no seu novo lar e vai conhecer essa casa, onde daqui para frente essa família vai viver grandes momentos. Vamos entrar na casa, vamos lá. Pé direito, hein, mãe? Mãe, vai. Pé mãe. Direito, vai. Hein? Vai, pé direito, vai. Pisou, aí. Muito diferente, não tá, Ana? Hã? Tinha palmeira assim, bonitinha, coqueirinho assim, não? Tinha um banco na frente da casa? Não tinha. Não tinha nada, né? Não. Tinha um jardinzinho assim, não? Nossa, meu Deus, o que eu pedi a Deus? Ai, o que eu pedi a Deus? Um jardim, meu Deus. Você pediu isso? Eu pedi pra Deus, no meu quarto, eu tenho joelho. Acordava 3 horas da madrugada e pedi. Eu quero ser, que a minha casa seja transformada. Eu não sei como, mas vai acontecer. Aqui tem um concreto super forte pra você colocar o carro. Tem um jardim. Tem a textura, o muro alto, tá vendo a altura dos muros? Olha só. Verdade. Com a textura da Lux Color. Tem também grade nas janelas. E aí fizeram dessa cor só, esse creme bem bonito. E colocaram esse tijolinho à vista, portão eletrônico. Abre e fecha sozinho, só no controle. Olha lá, olha que legal. Ó. Ó! Ai, que chique. Olha que legal. Não, e André? Hã? Como que era a sala da casa? A porta era ali, né? É, era ali. Aí, como meu pai na época não conseguiu terminar, fazer a sala, aí a sala a gente deixava no quarto. Então eu não sei como que é uma sala. Você nunca teve uma sala em casa? Não. Quem vai entrar na sala primeiro? Eu. Quem? É? Então entra. Pode entrar na casa nova. Vai lá, pode entrar. Entra todo mundo. Vai entrando, vai entrando, vai entrando. Olha só, olha só. Meu Deus, meu Deus, esse Deus que serve é bom, meu Deus. Ele cumpriu na palavra. Eu tô falando. Meu Deus, me dá pra ver tudo isso, Senhor. Deus, eu não acredito. Ela falou pra mim uma vez, ela falou, é o seguinte, essa casa não tem mais jeito. Ela falou, só derrubando e fazendo de novo, só derrubando e fazendo. Aconteceu, graças a Deus. Isso é forte, é muito forte, não. Forte. Muito forte. A mãe sempre falava assim, Deus, nossa, como eu sempre quis ter uma sala. Não, mãe, você falava. Ah, mãe, e você vai conseguir isso aí, mãe. Eu também sempre quis, né, mãe? O sonho dela é o meu sonho, então, pra mim, isso daqui é maravilhoso, né? Porque eu nunca imaginei. Eu mandei a carta com fé, não, um dia ele vai chegar, mas... Eu nunca imaginei que você ia chegar. Nunca. O que significa a palavra fé para você hoje? Fé é a minha vida. A fé foi construída. A minha vida foi construída na fé. Porque eu até fico... Às vezes eu falava, mãe... Ela chegava, ai... Eu falava assim pra ela, mãe, você foi bem, né? Porque a gente fica preocupada. Eu pensava, mãe, e se minha mãe não voltar amanhã? O que eu vou fazer? Nada preenche o coração da gente como uma mãe, né? Do nosso lado. Medo de perder. Esse momento, essa palavra chegou até os céus. Chegou até Deus. Né? Essa palavra foi divina. Né? Essa palavra ela falou, mas olha, Deus lá de cima, assim, ó, né? Sabe, viu aquele pontinho? Chamada Ana Maria. Vou mostrar pro pessoal de casa a sala. Olha que sala mais linda, que a família não tinha sala. Tem tanta coisa pra falar. Primeiro que o tom aqui da... É. Olha lá. Já era o hotel? Ah,
O banco que eu fiz lá na piscina, ó. Fazia uma foto lá mesmo. Tava apanhada lá, né? É verdade, é apanhada mesmo. É, tem de segunda e sexta e empresa, porque né? Ela é apanhada? É, e empresa. E uns rapazes, ela, olha lá que rapaz bonito. Né? É. Bom, falando em coisa rica, olha a sala. A sala tem um piso cimentado aqui muito bonito, belíssimo. Lindo. Tem as cores da parede, tem um tom mais escuro ali. É tudo neutro. É, tem gesso agora, tem luminária, tá vendo? Olha só, sensacional. Belo jogo de sofá. Quero ver a família sentadinha, vamos ver se cabe todo mundo aí, vamos ver. À vontade. Aliás, esse sofazão bonito que vocês estão sentados, cabe todo mundo. Aê! Sofazão aqui é da Rede Casa Nobre. Olha que sofá lindo. Olha o pé desse sofá. E a Rede Casa Nobre é muito bacana, que ela torna os clientes em amigos. Acesse o site, está na tela. Ó. Tem lindos móveis para você. O que mais que tem? Tem televisão nova agora. Tem um rack lindo também aqui, ó, da Rede Casa Nobre. Sensacional. Tem home theater. E para cortar a luz aqui, ó, colocar uma cortina aqui, tá vendo? Não passa luz. Olha a claridade que vem de fora, tá vendo? É verdade. Essa cortina linda aqui, combinando com a casa, é da Bela Janela. Olha que cortina linda. Aliás, a Bela Janela deixa qualquer casa mais bonita. Então é só você acessar www.belajanela.com.br sob medida para a sua casa. Acessa aí. Agora, vamos conhecer a cozinha. Quem vai falar como que era a cozinha para mim? Ah, a cozinha era, tinha azulejo, né? Ah. Que era a entrada que não tinha sala, né? É, tinha azulejo, um armário, né? Cheio de ferrugem. Cheio de ferrugem. Velhinho já, né? Tava ruim, tava. Então vamos, ali a, agora a cozinha ficou pra lá. Mas é uma cozinha linda. Vamos entrar lá? Vamos. Ih, olha, bem. Linda! Aquela cozinha, não tá aquela cozinha, meu Deus! Olha, tem bolo! Nossa, que tem. Linda! Que coisa muito mais linda! Bonita, né? Bonita? Linda! O que você tá pensando, Ana? Conta pra mim. É duro pra gente falar uma coisa dessa, viu? Funcionante demais. Quando que eu ia poder ter uma cozinha dessa? Nunca. Nunca mesmo. Sem fé, não. Sem fé em Deus, eu não ia conseguir. A Colormac, que é nossa parceira, né, fez um projeto especial para você. Então ela fez esse tampo de pedra, com essa cuba bonita, e colocou armários de aço Colormac. Tá vendo? Tudo da Colormac. Caprichou. Aí a Colormac falou, bom, vou mandar também o nosso depurador. Mandou para cá o depurador Colormac. Tá vendo aqui, ó? Em cima desse cooktop, estrelas da Nigro, tá vendo? Aqui tem a linha criativa da Nigro. E aqui tem essa aqui que é lindona, ó. Essa aqui que eu tenho olha em casa. Que linda. Da linha Colors. Eu quero uma panela dessa. Que eu quero uma panela dessa. Dizem que o pessoal fala pra mim, eu quero a panela do Portioli. É a panela da Nigro, olha lá. Ai, que linda, não. Muito linda a panela. Linda, né? Linda, achei linda. É na cozinha que a família se reúne. A Nigro mandou pra você. Tem tudo da Nigro, tem olha. Tudo. Presentão aí. Bom, e agora também tem essa mesa para a família fazer... Cabe até 5, 6. Conforme a posição da mesa, cabe 6 pessoas. Cabe 6 pessoas. Dá para fazer um jantar, um almoço, todo mundo comer aqui. Mais organizado, né? É, verdade. E chique, hein, Ana? Eita, nós! Que coisa chique, meu Deus do céu! Muito chique. Ah, é. Bom, tá vendendo armário lá? Os armários estão recheados com os produtos Smart. A Smart é a nossa parceira. E ela está mandando para você produtos, alimentos, higiene, beleza, limpeza. E todos esses produtos são produzidos por grandes indústrias. E o Smart Supermercados vai dar um presente para você. Mais um? Mais um presente. Olha, olha que presentão. Nossa, eu não mereço nada assim. Claro que merece. Olha só, tá vendo? Ó, Smart Supermercados. O que está escrito aqui? Ana Maria, Barbosa Oliveira. Olha lá. Você ganhou um cartão da Smart. Meu Deus. Com esse cartão aqui, durante um ano, você vai em qualquer supermercado Smart, você vai fazer compras. Uhum. Aí você não precisa pagar. Você faz a compra, bota no carrinho e traz pra casa. Esse cartão é seu. É... Meu Deus, eu não tinha nem arroz pra me fazer. Você vai comprar aquela bolacha, mãe. Eu não tinha, o dia que eu fui pra lá. E o meu armário tava vazio. Que dia? O dia que vocês vieram na minha casa. Tava vazio o armário? Não tinha nada pra fazer. Ah,
Falta abrir a geladeira. Vai abrir. Ah, e eu que sou magro de ruim, já tô de olho que tem dentro. Pode também. Quero ver que tem dentro dessa geladeira. Eita! Não, é. Deixa eu ver, abre mais aqui, olha lá. É mesmo, olha. Nossa, mãe, quanto que ia ficar na geladeira? Ô, Ana, quanto tempo você... Eu ia perguntar, ela falou. Quanto tempo você não viu a geladeira assim? Muito tempo, muitos anos. Bom, fecha a geladeira. Agora, como que era a parte, a área de serviço da casa, Ana? Serviço? É, como que era? Tinha? Tinha lá no fundo, lá. O que que era tinha no fundo? Só aquele corredor, né? Que era a lavanderia, só aquele corredor. Essa parte todo mundo vai gostar. Vem cá, vem cá. Pode abrir? Pode. Tcharam! Tcharam! Olha lá. Meu Deus, olha a Bia! Aquele corredor, Bia, que era aqui. Olha, André! Olha, meu Deus do céu! Que coisa mais linda! Churrasqueira, que coisa, que casa! Olha a lavanderia! Nossa, lavanderia aqui! Olha a alegria dela! Meu Deus do céu! A máquina, não tinha uma máquina. Você não tinha máquina? Não tinha. Eu lavava naquele tanquinho, né? Que eu tinha. Uhum. E que a minha tem queimou, mas eu não tinha máquina. Você sabe quem que inventou o tanquinho? Quem foi o inventor do tanquinho? É. Foi o pessoal da Colormac. É. O fundador da Colormac que inventou o tanquinho. E eu gosto do tanquinho. É, e agora ele mandou essa máquina que é a estrela deles. Ó. Essa aí é automática 11 quilos. É, olha. Essa aí lava até edredom. Abre a tampa aí, abre. Que lindo. Olha lá. Olha. Tem um sistema de manchas, é muito boa. Você vai adorar. Nossa. Ó. Olha que beleza. Vamos assar a carne, André? Aí, olha lá. Aqui ficou um corredor bacana aqui, ó. Bem arejado, bem decorado. Ficou lindo. Né? Tem até uma mesa bacana aqui do lado. Verdade. É um lugar pra você aproveitar com a família. Pra contar as histórias do hotel que você ficou. Como tem história de contar, né, Bia? Então, enquanto você fica aqui conversando com a família, eu preciso falar com o pessoal de casa. Rapidinho, aguenta aí. Ei, gente, ver alguém assim como a Ana Maria recebendo uma casa dá uma alegria, não dá? Esse dá. Bate até aquela vontade de ter a nossa, não dá não? Ou se bate essa vontade. Então saiba que essa oportunidade está mais perto do que você imagina. O feirão Caixa da Casa Própria está de volta, é isso aí. E se você casou agora, está precisando mudar da casa da sogra? Está precisando? Então vai lá que você encontra um imóvel certinho para você, o ideal para você. Ah, mas é a sogra que vem morar com vocês? Ou é um filho que está chegando? Aí a mulher está grávida? Então, no Feirão Caixa, você encontra um imóvel para acomodar a família toda. Lá tem imóvel novo, tem imóvel usado, tem na planta, tem até do programa Minha Casa Minha Vida do Governo Federal. E sabe o que mais você encontra lá? Claro, você encontra as melhores taxas e até 35 anos para pagar. Olha só que beleza! Você pode fazer uma simulação. Quer fazer uma simulação? Então, faça nesse site e consulte aí as condições. Anota aí, caixa.gov.br/habitação. Então, meu amigo, minha amiga de casa está acompanhando o programa aí. Se você estiver procurando imóvel dos seus sonhos, uma casa nova, um apartamento novo, família cresceu, ou precisa de um imóvel menor porque a família, filho foi estudar fora, no Feirão Caixa você encontra. O melhor para você está no Feirão da Caixa. Vá lá. O corredor era aqui assim, né? Era aqui. Era. Ia para onde? Tinha um banheiro, um vaso no meio do nada? No fundo. Tinha um corredor aí pro fundo. Aquilo ali era um banheiro pra filósofo, né? É. E sentava naquele vaso ali. Indo pra cá, a gente vai dar de cara com uma coisa bem bacana. Vamos entrar aqui no corredor? Vamos lá? Bia, aqui tem uma coisa muito legal. O que você acha que é? Meu quarto. Ah, que deserto. Então entra. Entra aí. Não é não. Ah. É um banheiro. Olha, Bia, banheiro. Nossa, que coisa mais chique, meu Deus. Olha, você queria um box agora. Eu queria um box, né? Eu também queria. Olha, Bia. Que coisa mais linda. Ó, o banheiro aqui é um banheiro social. Então, quem tá visitando a casa pode usar. Né? Quem está na sala, quem veio comer aqui com vocês pode usar. Você pode usar o banheiro também. Uhum. É, e bem arrumadinho, bem decorado. Olha aquela. É lindo. Aquele revestimento no fundo. Eu gostei, lindo, eu adorei. Né?
Chique, olha isso aqui que bonito. É, olha que chique mesmo. Tudo na cor. Tá vendo ali pra colocar o shampoo ali, ó? Já embutido na parede ali, né? Bem legal, hein? Agora, como que era o seu quarto? O meu quarto era improvisado, na verdade, porque quando meu irmão casou, ele dormia lá. Aí ele casou, ele falou, ah, eu vou deixar pra você. Era assim, né? Não tinha decoração, não tinha tinta, não tinha nada, era aquilo. Entra no seu quarto novo, pode entrar, esse aqui, ó, vai. É meu quarto, né? Esse é seu quarto. Nossa, mãe! Meu Deus. Olha a televisão, que linda! Ui, eu vi que tinha montado uma televisão no quarto. Olha o notebook. Olha o tablet. Tablet. Olha, né? Dela tava quebrado, meu quebrou. Dela quebrou, ai, a quebrou? Quebrou. Dela quebrou. É. Bom, o quarto, eu achei assim um espaço muito bem aproveitado, muito bonito. É, aqui tem um espaço para você estudar, tem uma televisão. A cor aqui é um rosinha mais claro e ali um rosa mais forte, tá vendo? Ah, é. Bonito, não combinou com a... Combinou. Com a madeira? Combinou. Combinou com a madeira. Né? Então. Ah, rosinha? Despertador. Até despertador. Ah, é. Que lindo. Quem deixou seu quarto bonito assim foi a Luxcolor, que usou as cores da Luxcolor aqui. Com muito mais qualidade, com muito mais bonito. E o bacana da Luxcolor, que a Luxcolor tem o compromisso público de produzir exclusivamente tintas Premium Plus. É só tinta top, top, top. Você pinta muito mais com menos tinta. Por isso que o Luxcolor é a tinta da pintura inteligente. Cobre, rende e dura muito mais. A casa está linda e todas as cores que você vê aqui nessa casa são da Luxcolor. Sensacional. O que mais você gostou? Muito. Fala pra mim o que você gostou. Ah, minha mãe falava assim, a gente assistia, ela via a máquina da Compacta Pint. Via pela televisão. Ai, eu quero uma dessa, tem que ter uma dessa. Aí, ó. Eu ia trabalhar em casa, vai ajudar a mãe a bordar a camiseta, ela vai buscar e pra nós vender. Então, a Compacta Pint mandou pra vocês, ó, essa máquina de estampar camisetas. Fiquei muito feliz, meu Deus. Se trabalhar em casa, Ana, bonitinho, dá pra faturar uma grana muito boa. Muito boa, dá pra ganhar de 4 a 5 mil reais por mês. É, dá dinheiro. Faz camiseta, vende, camiseta todo mundo compra. Para o ano inteiro, não é verdade? É. Você pode fazer para qualquer época. Dia dos namorados, dia das mães, festa junina, qualquer evento você pode fazer e vender. Bom, você que está vendo a televisão agora, você pode ligar. Liga para a gente, liga para cá que você pode comprar uma máquina da Compacta Print com condições especiais. Está vendo aqui, ó, essa máquina? Então ligue nesse telefone porque os preços estão especiais, especialmente para você que está acompanhando agora. Ligue 0-11-3188-7000. Tem um site também que você está vendo aí, ó, compactaprint.com.br. Eu tenho certeza que você vai fazer o melhor negócio da sua vida. Compacta Print, quem tem, tá bem. Olha só que demais que tem de presente pra vocês, olha. Ai, eu amo sapato. Bom, gente, olha, os nossos parceiros da Mississippi estão presenteando vocês com essa linha completa de calçados. Olha só, um mais lindo que o outro. Tem botas, olha cada bota linda, mais linda, né? Olha. Tem sandálias, olha que coleção que você tem agora, rasteirinhas. Olha aquela linha bonitinha. E são todas desenhadas para a mulher brasileira. E com os calçados Mississippi, todas as mulheres vão arrasar nas passarelas com muito charme e muita elegância. Mississippi, da cor do Brasil. Família! Da minha, olha, coisa chique, né? Olha como ela ganhou assim da cama. Olha que lindo! Uma roupando. Quarto de princesa. Princesa, televisão. Chique, muito lindo. Agora, ô dona Ana, como estava o quarto da senhora? Ai, meu quarto estava bem ruim, viu, meu quarto? É. Tinha muita rachadura, né? Umidade, né? Na parede. Tava feio mesmo. A janela tava quebrada. A cama era tudo calçada com tijolo. Era tudo, tudo com tijolo? Tudo com tijolo embaixo. Eita! Eu dormia assim. A minha dúvida é se no seu quarto a cama é de casal. Não sei, você falou que de solteiro serve. E se tem televisão, não sei. É. Não sei, vamos conhecer seu quarto, não, né? Não tem problema, que tá coisa chique, não tem problema. Não chovendo dentro, tá bom. Tá bom. Que a cama tá calçada com tijolo, não tem problema. As camas calçadas com tijolo, então vamos lá conhecer esse quarto. Bom, aqui nessa porta aqui, tem o seu quarto. Né? Ai, que emoção, tá vendo? O que você tá pensando? O quarto que eu ficava, ele era tão veinho, mas é o quarto que eu falava com Deus.
O médico falava com Deus, que ninguém sabia. E eu choro. Chorava escondida, ninguém sabia. Pedia tanto pra Deus ajudar. Que nunca acontecesse nada com a minha filha, que eu não fosse logo vê-la crescer e estudar. Aqui você vai poder continuar suas orações. Vamos entrar, entra lá no quarto novo, pra você sentir a emoção e a felicidade de tudo arrumadinho, olha lá. Vai reto, vai reto. Tá, mãe. Vai. Meu Deus do céu. Filho, meu Deus, filho, olha aqui, Bia. Olha. Bia, mas não parece meu quarto, Bia, não é meu quarto. Que lindo, Bia, adorei esse quarto, meu Deus do céu. Sensacional, ficou bom o quarto, hein? Nossa, nem parece aquele. Nem a pau. Nem foi aperto, meu Deus do céu. Isso aqui é dele. Dele, isso aqui também é dele. O roupão, travesseiro também dele. Tudo é dele. A dele adora construir sonhos. E construir sonhos é o que a dele está fazendo há mais de 130 anos. Renovando o lar de todo o Brasil com jogo de cama, edredom, colchas, que dão um toque especial ao seu quarto. E não poderia faltar, é claro, as toalhas de banho que você está vendo aí, ó. Tem toalhas de banho, tem toalhas de rosto, tem toalhas para o piso. Tudo com a marca e qualidade Deller, que faz tudo com o carinho que a sua família merece. Olha só que bacana. Obrigado, hein, Deller. 130 anos construindo Nossa, sonhos. Adorei, muito obrigado. Mas que belo guarda-roupa aqui, hein? Que belo guarda-roupa, hein? Espetacular. Esse é aquele que eu tinha, tá ruim, né? Olha, todos os móveis, todos os quartos, tudo da Capesberg. Tudo da Capesberg. São lindos, não são? São. Adorei. Isso aqui é muito bonito, adorei também. Amei mesmo. Nossa. E claro que só poderiam ser da Capesberg. A Capesberg tem uma ampla linha de móveis para casa toda. E para vocês conhecerem mais, é só acessar o site. Está na tela. www.capesberg.com.br. Dá uma olhada como a casa ficou mais bonita com os móveis Capesberg. Capesberg. Detalhes inspirados na sua família. Deita na cama aqui, vai. Vai. Olha que chique, novo. Meu Deus. É sozinha, viu? Sozinha. Vocês são ciumentos, não? E se a mãe quiser, se a mãe quiser um novo relacionamento? Sério? Não, comigo não tem problema. Não? Primeiro nós temos que fazer uma entrevista. É. De verdade? A ficha do cidadão. Puxar tudo da capivara. De verdade? Se não aprovar, nós não entra aqui, não. A senhora acha que a senhora conheceu o quarto inteiro? A senhora não conheceu o quarto da senhora todo. Como que pode a senhora entrar no quarto e não conhecer o quarto inteiro? Tem mais do que isso? Tem mais. Nossa, mãe. Tem. Vem cá comigo. Primeira, vem Bia. Mamãe é a Bia. Vem, Bia. Entra. Aí. Nossa. Tamanho do banheiro. Bia. Ele é grandão. Aquele banheiro que você quer. Nossa. Meu Deus. É, olha aí. Que lindo. Banheiro bonito, hein? Muito bonito. Agora tem box, tem banheiro revestido até o teto, ó. Aliás, os revestimentos que você tem na sua casa, todos são da Embramar. Todos. É qualidade espetacular. Dá uma olhadinha esse revestimento. Então, olha que lindo, olha. Olha essa pedra branca aqui, chique. Olha aqui, ó. Olha, diferente, né? E lá embaixo também é pedra, ó. Pra você colocar toalha, pedra. Aqui tem uma cuba super moderna. Cestinho, papai. Show de bola. Ó, deixa eu agradecer essa família aqui, muito bacana, uma família muito bonita, unida. Fiquei muito feliz em conhecê-los, principalmente você, viu, Bia? De ter essa, uma menina tão novinha e tão preocupada assim com a mãe. Muito legal, bacana. Continue cuidando da sua mãe, vocês também, todos, porque a coisa mais preciosa que a gente tem na vida são os pais. E a mãe é aquela que faz de tudo pelos filhos, não é verdade? É verdade. Então, aproveitem, valorizem, cuidem, respeitem. A mãe, a dona Ana, tá bom? Tá bom. Agora, dona Ana, tem uma pessoa, que é um patrocinador nosso, que veio aqui dar um abraço na senhora, que ajudou muito. É? Ajudou, pode chamá-lo? Pode. Pode entrar o patrocinador, por favor. Ah, Fernando! Fernando! Vem. É, linda. Oi. Oi, obrigada. Gostou? Gostei muito. Linda, né? Obrigada. Não, foi assim. Tudo bom, muito obrigada. Merece. Agora de volta pra minha casa. É. Tá feliz pela Nossa, sua demais. Funcionária, pela dona Ana? É?
O que, que representa esse momento pra você? Ah, satisfação, né? De ver a pessoa recebendo bem, né? Pessoa que merece. Ainda mais ser justo, né? Pra quem merece. Merece. Fecha o olhinho. Fecha o olho. Pensa nos momentos difíceis que a senhora estava vivendo antes do Construir um Sonho chegar na casa da senhora. Pensa. Pensa em tudo. Pensa nos momentos difíceis. Agora, abre o olho. Dá uma olhada na sua casa nova. E se você de casa tem uma boa história, manda aí. Tá vivendo igual a dona Ana vivia? Então manda pra gente, manda a sua história, conta a sua história. Eu sei que tem uma luta, que tem uma vontade de vencer, mas tá difícil, a gente pode te ajudar. Escreve aí, tá na tela o endereço. Conte a sua história, que numa dessa Construindo um Sonho bate na sua porta aí, a sua vida tem uma transformação incrível. Mande aí, tô esperando, tá bom? Obrigado, Senhor. Muito obrigado, Jesus. Obrigado por tudo, Deus. Muito obrigado. Merece. Obrigado, Jesus. Muito obrigado. Obrigado, Jesus.